fala galerinha esperta e aí ficaram reflexivos, ficaram é, achar uma informação importante no subdesenvolvimento, começaram a fazer análises, começaram a entender o porquê nós somos assim, nosso país, América, África, tem um dedo aí dos países desenvolvidos, tem um dedo da história para entender o presidente a gente precisa voltar no passado, ok? Então, realmente, metrópoles exploraram colônias, as metrópoles, os países desenvolvidos continuam explorando os países subdesenvolvidos, países desenvolvidos emprestam dinheiro a juros altíssimos para os países pobres, países pobres recebem multinacionais. Desses países ricos para fazer a sua produção interna nesse país pobre. Que aí, quando produz esse produto, por exemplo, um carro, exporta para vários outros países. Faz gerar ali, faz a economia girar bacana naquela localidade. Mas o lucro maior dessa multinacional vai para o seu país de origem. Pense nisso. E aí, já começou nossa aula? Então. Vamos junto, vamos lá no quadro. Professor, isso aí é muito interessante, professor. Agora eu estou ficando com raiva desses países ricos. Não, a gente não precisa ficar com raiva, não. A gente só precisa é, fazer a nossa parte e desenvolvermos educacionalmente para a gente conseguir melhorar o nosso nível social nesse nosso país, ok? Que aí a gente vai estar tá também ajudando o nosso país a crescer, tá? Nós temos que fazer a nossa parte. Vamos lá. Falamos que o subdesenvolvimento é um termo utilizado para fazer referência aos países cujo desenvolvimento econômico social. Opa, vamos começar a rabiscar. Social, são limitados, apresentando alto grau de desigualdade social e elevado nível de pobreza e miséria. E também falamos que. A maior parte dos países do mundo são considerados subdesenvolvidos. Falamos também que antigamente, antes da nova ordem mundial, os países eram classificados em três mundos: o primeiro mundo, países desenvolvidos, capitalistas em vermelho, o segundo mundo, o segundo mundo, vamos lá, deixa eu mudar aqui a cor, botar um verdinho. O segundo mundo eram os países que estavam em transição para o capitalismo, eram os países socialistas. Estão em laranja, eu acho que é assim que vai aparecer para você aí. E o terceiro mundo, esses países verdes. Era assim que era ensinada a geografia na época do professor Jorginho, beleza? E agora a gente sabe que não está mais assim. Hoje nós somos. Podemos dizer que temos os países norte desenvolvidos, o país, os países do sul subdesenvolvidos. Lembram disso? Pois é, não esqueçam desses termos também. Ou simplesmente falar países desenvolvidos, países subdesenvolvidos. E temos os emergentes, que inclusive o Brasil faz parte deles. Beleza? Vamos lá no quadro. E aí, ó. A gente falou que temos esses países que também são chamados de periféricos, que também é o outro termo utilizado para os países subdesenvolvidos. Chamar eles de periféricos, os países periféricos, eu falei durante a aula, atendem aos interesses dos países centrais, OK? Periféricos, obviamente, etimologicamente vem da palavra periferia. Ok, que ele volta à produção dele desses países periféricos para atender à demanda dos países dominantes, ou países centrais, ou países do norte desenvolvido, ou simplesmente países desenvolvidos. Ok? Fizemos um gráfico mostrando para vocês como era essa relação econômica colônia e metrópole. Aí falamos que, lá na época do capitalismo comercial, mudar a cor, lá no período colonial, a colônia mandava para sua metrópole produtos primários, através de um trabalho escravo e também especiarias as metrópoles mandavam para, os, para as colônias seus produtos já manufaturados. Né? Não era industrializado. Industrializado vai ser no próximo capitalismo, no industrial, do século XVII, XVIII, XIX. O país agora virou país, o país subdesenvolvido, ou colônia, né? poderia, nesse momento aqui, ó, poderia já ter sido país desenvolvido. A gente colocou colônia porque teve muitos desses... desses, desses Dessas colônias ainda não tinham se tornado países, ok? Beleza. Man continuou mandando matéria-prima para esses países desenvolvidos ou metrópoles. E principalmente produtos primários agrícolas e minerais. E esses agora estão mandando produtos industrializados para os países subdesenvolvidos ou colônias. E agora, no nosso tempo, no capitalismo financeiro em diante, o próprio país subdesenvolvido já manda é, produtos industrializados, mas continua mandando matéria-prima. E os países desenvolvidos mandam produtos industrializados, mandam investimento, mandam alta tecnologia para o país subdesenvolvido. No entanto, tem que ter dinheiro para consumir. Sem dinheiro, não tem consumo. Se você não tem dinheiro para comprar um smartphone de última geração, nananina não! Eles não querem saber isso, eles querem saber se você tem grana. E parte dessa grana, a maior parte, por exemplo, de R$ reais que você compra um smartphone aí, pelo menos 1.500, volta lá para o país de origem. Estou tá? dando aqui um chute por cima, beleza? Pelo menos mil, 1.000. dizer duzentos, Beleza? Volta para o país de origem. E falamos que. O termo subdesenvolvimento surge lá durante, após a Segunda Guerra Mundial, quem, quem utilizou esse termo foi a ONU, para mostrar a questão socioeconômica dos países, okay? E mostrar essas diferenças econômicas de qualidade de vida existentes entre esses países e como começou a quantificar essas, esses números, ok? Aí, novamente, olha só... A divisão norte-sul, toda vez que você ouvir falar divisão norte-sul, não esqueça. Está falando dos países, tá? Norte desenvolvido e sul subdesenvolvido. Beleza? Professor, já anotei aqui, professor. Beleza? Você é fera. Era isso que eu queria mesmo. Anota mesmo para não esquecer. Inclusive, falando em anotação, você tem uma tarefa aí. Tenho certeza que você vai gabaritar. Daqui a pouco a gente volta para ver se você acertou tudo, beleza? Forte abraço. Até daqui a pouco. Salve, salve galera! E aí, fizeram a atividade? De boa? De boa na lagoa? Suave na nave? Tranquilão? Só na manha? Beleza. Vamos ver? Eu acho que você acertou tudo, hein? Vamos lá, vamos lá. Vamos ver se todo mundo acertou todas as questões aí. Questão 1. Um. No que se refere à divisão internacional do trabalho, qual a situação que melhor descreve os países subdesenvolvidos? Professor, essa aí estava mamão com açúcar, professor. Essa eu lembro, está falando para é, descrever a situação dos países subdesenvolvidos. Beleza. Então, o que, é que eles exportam aí? Eles são exportadores de bens duráveis? E importadores de artigos primários? B. Exportadores de tecnologia e importadores de artigos manufaturados? C. Exportadores de máquinas e equipamentos e importadores de minério? D. Exportadores de matérias-primas e importadores de bens tecnológicos? Ou letra E, exportadores de bens manufaturados e importadores de alimentos? Olha só, exportador de bens duráveis? Não, não é isso. Bens duráveis são equipamentos que requerem uma certa tecnologia. Ok? Subentende-se. Tecnologia, então eles não são exportadores de bens duráveis. E até tem, eles exporta bens duráveis hoje, atualmente, mas eles não importam artigos primários, ok? Ou seja, um país pobre vai querer soja lá para o país dele? Não. Olha só, então, ah, não é. Exportadores de tecnologia? Não. Tem problema de, de pesquisa, tem problema de educação, então não vai ter tecnologia. Exportadores de máquina, a mesma coisa da letra A, ok? Exportadores de matéria-prima e importadores tecnológicos. Professor, marquei essa, professor! Fechou, meu querido. Tenho certeza que todos vocês acertaram. Parabéns! A gente exporta matéria-prima e importa tecnologia. Beleza? Professor, lembra? O professor falou isso durante a aula. Maravilha. Fechou. Vamos, vamos para a próxima. Questão 2. É correto afirmar sobre a questão do desenvolvimento? É uma situação socioeconômica caracterizada por dependência econômica e grandes desigualdades sociais. Opa, professor, essa aí está bonita. É verdade. Antes de serem países desenvolvidos, Inglaterra, França, Bélgica e Alemanha passaram pelo subdesenvolvimento. C. Neste final de século, a principal contradição de ordem mundial é o conflito leste-oeste. Não, professor, isso aí o não falou, o senhor falou norte-sul. Fechou, meu querido. É isso mesmo. C. As disparidades socioeconômicas entre países surgem com as grandes navegações, século XV e XVI, daí se formando os países subdesenvolvidos. Não, não falamos isso. Nós falamos que ela é uma situação socioeconômica caracterizada por dependência econômica e desigualdades sociais. OK? Tem muitos outros tópicos que poderia ser colocado aí, mas essa aqui já fechou a parada, já conseguiu demonstrar para você que ela estava certa, OK? Vamos para a próxima. Questão 3. Analisa as informações abaixo. 1. Predomínio do setor primário nas atividades produtivas. 2. Industrialização realizada por empresas estrangeiras. 3. Balança comercial constantemente favorável. 4. Dependência tanto econômica quanto tecnológica. Dentre as afirmações acima podemos considerar como característica dos países subdesenvolvidos apenas a um? Apenas um e dois? Apenas 3 e 4? Apenas um, dois e quatro? Ou todas estão corretas? Olha só. Vamos lá? Vamos analisar. Dentre as afirmações, podemos considerar como características dos países subdesenvolvidos. Ele quer é característica do subdesenvolvido. Predomínio do setor primário? Isso está certo. Ok? A um está certa, é o predomínio do setor primário. Por exemplo, a gente não exporta muita soja? É uma característica nossa de subdesenvolvidos. Ok? Vamos lá. Olha um. A um 1. A 1 está na A, está na B e na D. Ok? E também na E. Já cancelou a letra C. Ok? Porque está dizendo que a 1 não está certa. Vamos lá. 2. Industrialização realizada por empresas estrangeiras. E aí, isso vai estar certo? A 2 está correta, pessoal? O que, que vocês acham? Falei para vocês que a nossa industrialização ela é feita principalmente por multinacionais? Isso também está certo. Beleza? Olha só. A 1 um já não pode ser, porque diz que só A 1 um está certa. Então está errada, porque nós já sabemos que a A2 também está certa. A B pode ser, porque está dizendo que é dois. a 1A2. a 2 D também pode ser, porque está dizendo que também a 2 está certa. E também a letra E diz que todas estão. Obviamente, se é todas, a 2 também está no meio. Então conseguimos cancelar mais uma. Vamos para 3? Ixi, já até mostrei aqui. Vamos lá. A 3. Balança comercial constantemente favorável. Não, é desfavorável. O erro estava aqui, ó, na 3. Ok? Na 3. Então é apenas a afirmativa 1, um, 2 e 4. A 3 está errada porque ela disse que a balança comercial é constantemente favorável não, é desfavorável ou seja, a gente, país pobre, geralmente importa empresta dinheiro, ok tem dependência econômica e tecnológica, como a 4 está dizendo ok, parabéns a todos que acertaram vamos lá, questão 4, olha aí professor na hora que eu vi esse mapa eu lembrei do que o senhor falou, exatamente o que, que eu falei? Falei, estou ouvindo tua voz, pode falar. É isso mesmo que eu vi. Norte desenvolvido e o sul subdesenvolvido. Ok? E aí, vamos para o comando. Com base na imagem, assinale a alternativa correta. Não foi elaborada com base em critérios econômicos. B. Em azul estão os países subdesenvolvidos. Vamos ver? Olha só, ele está querendo enganar você. Olha só esse examinador gaiato. Em azul estão os países subdesenvolvidos e em vermelhos os desenvolvidos. Pode ver que é o contrário. Beleza? Então não é ela. Em vermelho estão aqueles países que, em maior ou menor grau, passaram por governos socialistas ou por influência extremamente de esquerda tem nada a ver, nós não falamos sobre isso durante a aula. D representa o panorama da ordem política e econômica internacional da atualidade. Professor, isso aí tava mamão com açúcar. Exatamente. É a letra D. É a nova ordem política e econômica internacional da atualidade. Beleza? Parabéns a todos que acertaram. Vamos para a próxima. Questão 5. Responda sobre o subdesenvolvimento. Explique como os países subdesenvolvidos são classificados e por que alguns especialistas preferem o termo país não desenvolvido. Aqui é a e aqui é b, tá, pessoal? Beleza. Aí, ó, vamos lá. Vamos para cada uma delas. Se você colocou alguma coisa nesse sentido aqui, ó, vai estar tá de boa na lagoa, meu querido. Vamos lá. A Explique como os países subdesenvolvidos são classificados. Ó, em crescimento, como China, Brasil, Índia, México ou emergentes, né? são nomeados como países em desenvolvimento. A intenção é dizer que estas nações, embora possuam atributos gerais de subdesenvolvimento, as condições relacionadas à qualidade de vida da população têm avançado e há uma nítida ampliação econômica, financeira e industrial. Botou alguma coisa nesse sentido? Está de boa, meu querido. A expressão país em desenvolvimento também refere-se a uma subcategoria dos países subdesenvolvidos. Entram nesse grupo as nações que apresentam os melhores cenários no que diz respeito à economia, PIB e PIB per capita, aos indicadores sociais, mortalidade infantil, escolarização, expectativa de vida, taxa de analfabetismo, entre outras. Beleza, colocou algo nesse sentido aí, galera? Vai estar tá tranquilo. E o B? A pergunta da B é: por que alguns especialistas preferem o termo país não desenvolvido? Porque estes países satisfazem alguns requisitos que contribuem para uma boa lucratividade, como mão de obra barata, matéria-prima disponível, com baixo custo, claro, mercado interno em crescimento, incentivos fiscais ausência de legislação de proteção ao meio ambiente ou facilidade para burlar lá Então galera chegamos ao fim aí da nossa atividade eu tenho certeza que você pegou as manha bacana aí sobre essa questão do subdesenvolvimento Beleza? forte abraço e até a próxima!